Oi, Calvapeiros, tudo bem com vocês? Hoje nós vamos fazer a parte 2 de as melhores músicas de 2020 no K-pop. E eu espero que vocês gostem. Não esqueça de seguir nas redes sociais que tá aparecendo aqui na tela. Então vamos lá. Brand new chapter. Bara bara bing, bara bara boom, quang quang quang. Bara bara bing, bara bara boom. Making me want, want. Your games just me deliver every time. Catch me in the lane. Hey, from 무대 위로 높여. Kicks 내 영 우리 벽을 녹여. Oh yeah, 듬뿍 젖어버린 속옷. 객관수가 흔들리도록 점차. Espero que vocês tenham gostado, não esqueça de se inscrever, deixar seu like, deixar sugestão de vídeos aqui. Um beijo, até o próximo vídeo!